Aí não, mano. Minha live, inclusive, tava toda mutada, ainda bem, mano, que não captou essas porra. Meu Deus, velho. Desktop. 3E, 3E. 3E, Zé, Zé, Zé. Hunter 3E. Me escutando na minha live. Sim. E aí, grande Marison? Boa noite. Cara, onde é que tá a porra do. Tá aqui. Meu sim, Grande Mar. oxi. Oi, oh, Java Edition? É esse? É, não, Você pô, tá é jogando? o Windows 10. Não, no Windows. Windows, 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 Windows. Não, está no Minecraft Windows. Ah, merda, não dá pra jogar. Falando mutado! Que legal, ele tá mutado! Ai, ai, caí no buraco! Não tenho, família. Não vai dar pra jogar com vocês. Vou ter Meu que esperar. Deus! Ah, Vai ter que não, esperar Liabre. mesmo. Ah, não Eu estou com o acredito. cartão bloqueado. Meu crédito está negativo, família. É Ué, mas surreal. ainda não mudou, porra? Ainda tá a Cartão porra do fiado. Harry Foi Potter. mal, foi mal. Puta que pariu, Menina, bicho. mudou o Pera quê? aí. Eu não mudei o número do meu CPF que foi cancelado. Nossa, você morreu e voltou, é isso? Foi, exatamente. Sou o próprio Harry Potter, mano. Usei a pedra da ressurreição. Caso do. Como é que é o nome dessa porra desse teu servidor aqui? Nossa senhora, é Surubinho. Aonde tá? Foda-se. Ô, galera, não baixem pirataria, tá bom? Já tô Ah, avisando aí. pirateia Nintendo, eu Não gostei do baixe. preço, meu. Sou maluco? Tá doido? Tá com problema? Pirateia Nintendo. Pirateia Nintendo, Maluco? Tá gostoso. maluco? Não fala isso não, ô doido. Ah, mama meu ovo. Não, para. Ah, não! Rimou, vai tomando cu! Piratear Nintendo é autodefesa, pô. Mano, Não, só avisando pra todo mundo que entrar aí que eu não me responsabilizo porque esses caralho estão falando, tá? Eles são doidos mesmo, e é isso. não fala de pirataria, não. Minecraft, Será que filha você da vai falar pra puta. mim no Porra, Twitch, canal? vai se fuder, Não mano. acredito. Mano, tem uma camisa que é o Mario Luigi fazendo o sinal da Game Nintendo. Minecraft. E escrito Pirateia Nintendo, que é gostoso. Arrombado, É. não me Ai, conheço. mano, meu Deus do céu. Esse Nightbot é muito lixo, velho. Puta que pariu. Realmente. Como é que é set game Minecraft? Tentar pelo Stream Elements. Instala um jogo. Obrigado, Stream Elements, por ser o melhor pirata, mas não faço gerenciador da porra toda. E é isso aí, foda-se. Nightbot. Nightbot é o caralho. Minecraft. Minejrags. Meu Deus, tá muito escuro aqui, eu não enxergo nada. Eu também Eu tô tenho enxergando. Minecraft aqui instalado. Ô, oh, porra. É o Windows 10, Onde é que né? eu Você vejo o vai jogar. cacete do. Cara, Tá, foda-se, vou jogar ruim mesmo, é isso aí. Para de gritar, ô Ai, meu marginal. Deus, que isso, que isso, que isso? Eu tô morrendo afogado, não! Mano, eu vou ali pra debaixo da terra! Que isso? O que que aconteceu? Eu também tô morrendo do limbo! Nossa senhora, mano, acabei de pegar câncer no ouvido por causa da coelhinha gritando. Na nova atualização, você tem. Tupiniquim, tupini. Caralho, mano, olha isso aqui, velho. Que isso? Mano, mataram com ele na minha frente, velho. Morre, mano. Como foi eu, porra? Foi zumbi, eu sou zumbi, caralho. Eu sei que eu sou feio, mas não foi eu, não, porra. Pera aí, que eu estou querendo. Vou já te convidar. Pai. Ah, tô congelando. Pera aí. Oh, God. Vou convidar aí o. Bruno! É, mano, vocês são muito doidos. Caralho, dá pra deslizar pra dentro da neve. Ai! Não, porra, sou eu, caralho! Eu tô morrendo pra alguma coisa, bicho! Não, na arena eu tô morrendo congelado, cara! Tem soterramento por neve agora. Sai, caralho! Mano, eu te convidei? Convidou, aceitei, mas aqui, mano. Adiciona ele aí, Brunão. Adiciona amigo na live aí, pô. Eu não consigo sair daqui. Mano, tem que cavar, porra. Mas eu já cavuquei tudo aqui. Tá aí, mano, tu tá de boa agora, pô. Mano, tem alguma coisa tomando dano ali, velho. Cadê minhas coisas, ô Rafa?
Mano, eu roubei tudo, eu roubei tudo, mas foi roubo passivo, foi sem querer, não foi porque eu quis não. Vem aqui que eu vou te devolver. Devolve, ué. Devolve minhas coisas. Aqui, Diacho, pega, não quero isso aqui não, não preciso das tuas coisas não, mano. Sou uma mulher independente. Obrigado. Pega. Empoderada. Empoderada, exatamente. Mano, o que é isso que tá morrendo aqui, mano? Tá mostrando a minha cabeça, mano. 5 kg de piroca. Meu Deus, que marença. Pistolinha, tudo bem, minha querida? Seja bem-vindo à live do Halter. Caralho. Tá doido, host especial. E abre. É, filhão. Sou... Caraca, velho, dá pra morrer soterrado na neve, mano. Que coisa. Aliás, deixa eu até fazer um negocinho aqui gostoso. Peraí. Ai. Tá, deixa eu ver. Ok. Negócio formoso assim, ó. Deixa eu ver se dá pra me escutar. Bacana. Deixa eu ver se dá pra me escutar. Falem coisas aí, façam barulhos de anormais de vocês aí. Coisas aí, façam barulhos de... Façam barulhos de coisas anormais que vocês normalmente são. Não pede isso não, Hunter. Porra. Tá razoável. Tá razoável. Tá razoável. Tá de boa. Caralho, só as doenças aqui, velho. Por isso que eu botei, mano. Mind do hospício. Mano, meu Xbox tá falecendo, bicho. Adiciona ele aí, Brunal. Brunal? Ele me adicionou. Oi! O Bruno começando a escutar as vozes. Oi! Ô, mãe, tem café? Ah, não, creio. Não! Então vou comer a broba. A broba do leite. Glauber, tem que se mexer pra jogar, sabia, Glauber? Ai, gente, eu acho que eu não vou conseguir jogar mais. Que eu não tô conseguindo baixar de novo. Ah, não, peraí. Meu. Ô, Crane, cadê você? Me adicionou, você sumiu. Nunca, moço. Não consigo entrar, velho. Não, eu vou morrer de novo. Eu te adicionei, né? Adicionou, mano. Ué. Mas eu sumi no espaço. Adicionou. Vem, mano. Boa lag, tô com lag no jeito. Quebrei a pedra 3 vezes e ela não veio. Boa, garoto. Cadê a coelha? Olha a coelha, olha a coelha. Olha a coelha, meu. Olha essa fera aí, bicho. E a outra Eve, pô, não vai entrar não. Essa Eve aqui só fica parada, pô. Essa aqui é só figurante. Vai ficar. Caralho, mano. Você tem guia pra baixar o jogo? É o quê? Não, tá errado. Não. Apareceu aqui, se você quer baixar Minecraft, 723 GB, mano. Tu baixou o jogo, mano. Já até, que porra de Minecraft do Deep Web é esse aí, bicho? Baixando o PC do cara, tá ligado? É, tipo isso mesmo. 700 GB de porno. O cara foi botar a Minecraft no Fortnite lá, colocou um PC inteiro. Caralho, velho. Esse bicho. Meu Deus, velho. Que isso, mano. Eu acho que era 700 mega, não é possível. 700 GB, cara. Mano, meu Minecraft tá travando por algum motivo. Eu não sei. É, mano. Tá baixando o X de Minecraft Tube. Tá no Xbox? Então é ruim. Aí é ruim. Ah, vai te tomar no cu, Lebe. Tá. Bruno, caralho, que cheiro de pica. Caralho, que cheiro de pica. Que cheiro de pica. Quem é que tá batendo aqui, porra? 5! E aí? Toma. Meu grande. É caralho! Toma. É o comunismo, tá me matando! Alguém tem comida, tô morrendo de comunismo! Não! E aí, grande. Oh my bonk! Tudo bem, mano? Tá jogando aquele. Ai, caralho! Não, caralho! Porra!
Gratuito, velho, o que que eu fiz, mano? Bruno, eu vou te assassinar. Vamos, chato. Come o cu dele, Coelhinho, come o cu dele. Pera aí, velho, deixa eu tentar. Já, deixa eu já dar esse... Chega aí, chega aí, mano, chega aí. Funcionou. Caralho, bicho, eu só queria ficar em paz, tá ligado? De boa com meus itens. Porra, Glauber, tu lalou meus itens e tudo. Porra, passa aí duas picaretas de pedra, duas machadas de pedra, uma espada e um mapa. Gol. Cara, lalau, mano. Tá falando, tá nesse planeta? Eu tô baixando Minecraft do da de uma loja que tá vendendo gratuitamente. Uma loja. É da loja de onde eu comprei. Caralho, tá bom, tem coisa que nem a minha aqui, mano. Tem coisa que não é minha aqui, não. É que eu matei o Bruno 3 vezes. Vocês querem ouvir a verdade? A verdade é que eu baixei de graça, mas é original. Podem ficar tranquilos. Caralho, mano, imagina os vizinhos do Bruno, tá ligado? Pensando que o moleque tá tendo um AVC. Eu vou de leve também, ô Rambo, peraí. Leve, para com isso, meu Deus. Leve, a coelhinha crisada, bicho. Coelhinha, me dê umas pedras aí, por favor. Poxa, eu fico um pouquinho triste, família. Essa voz, mano. Vou te matar. Pedra. Tem no baú, eu acho. Pega lá. Que isso, Coelhinho? Tu falou que eu era eletrificado, ué, hein, pô, mano? Cadê? Ô, Bruno, tem no baú ali em cima. Ué, pô. Que gatinho! Eu quero me esquecer de gatinho. Something new. Don't want to hear. Ah, o Crane deve ter ido resetar a internet dele. Meu Deus, Leandro. Caralho, mano, tu deu aqueles gritos igual do Tom Jerry agora, velho. Porra! Mano, abaixa o som dele, cara. Vai na cal. Eu vou abaixar essa porra aqui. Abaixei. Como é que eu faço isso, mano? Mano, manda a semente desse aqui, mano, porque você tá engraçado, pô. Manda a semente dele. Tu vai quitar do mundo, vai aparecer lá, é. Ai, eu tô desconectado do servidor. Tu manda lá a semente do mundo pra mim. How to explain. Are you still the same? Frita um ovo. Ele não tá aguentando a suruba. Não tancou, não. Muito pesado. Ô, Mika! Frita um ovo pra ele comer primeiro, pra depois aguentar a suruba depois, velho. Cara, quem que foi que mandou isso aí, velho? Gente, agora que eu observei o negócio... Foi tu, Glauber? O quê? Foi tu que falou isso, mano? Caralho, Glauber! Eu sei que tu era evangélica, pô. Eu, evangélica. Tá me xingando? E cara? Na verdade, estou sendo corrompida. Não interessa não, mano. O mau caminho quem escolhe é tu. Mentira! Vocês são os demônios que estão me levando pro mau caminho. Mas se tu tá vindo pro mau caminho é porque o bom caminho tava ruim e tô sentindo o privilégio de vir pro mal. Entendeu? Tá, manda aí a semente do mundo pra eu. Ah, caralho, quem foi que gritou? Deixa foi eu... a Coeline, mano, a Coeline não para quieto, bicho, é foda. Fala pra caralho, mano. Ó, vocês vão tudo tomar no cu. Toma no cu gostoso, hein? É, pô, proibido que é bacana. É verdade. Vai escrever nada não, sossego. O que? O Azibot me mandou mensagem? Ô, minha cueca tá até hoje escrito lá, não sai não, eu passei uma tinta lá de tecido. Caralho, mano, eu ainda não aceito que tu tava sóbrio naquela merda, bicho. Eu estava
Na verdade, eu nunca estou sóbrio, né? Ah, então tá explicado. Eu sempre estou, assim, viajado, porque nasci. Manda aí a semente, ô Bruno. Semente do pão. Que da gente, Bruno! Caralho, mano, precisa, velho. Mítico, não! Jesus amado. Cara, eu vou até colocar outro aqui, tá ligado? Diminuir. Você viu que o Diogo Defante fez, mano? Que ele se quebrou todo lá, que ele pulou eu no vi. Roche e caiu no chão. Eu vi. Cara, você consegue pegar aí, mano? Mano, fiquei com raiva do pessoal, hein? Vocês são maus amigos, sério? Talvez, né? Para aqui, ó, botar bem aqui, não. Mano. Não fala muita gente, não, ó. Olha estou a bola aqui pra... para afirmar o óbvio. Onde bolo que eu pego a semente? Olha. Pronto. Safe. Vai aparecer bem assim. Porra, nem eu sei, bicho. É, vai aparecer a propriedade do mundo lá. Manda aí. O que é pacificador, bolo de morango? É uma série. É uma pessoa que pacifica. Entendi, ou seja, alguém que a gente precisa. O que vocês estão falando, cara? Preciso contratar um parceiro. Já desisti, bicho. Bruno. Manda aí, Brunel. Manda aí, Brunel. Vê no zap. Que é? Vê no zap. Porra, bicho, o WhatsApp, Zip, mano. Vê no zip zoperson aí. Tu usa o WhatsApp, mano, credo. Porra, esse bicho, ele manda a foto. Meu Deus, tá. Essa voz parece daquela música do Daft Punk. Como é que era? Peraí, eu vou lembrar, mano. Aquela lá é... Essa daí. Caralho, o cara metaforou só dela falar assim, aquela música lá do Daft Punk, tá ligado? Pô, mas qual música que tem além dessa que eu canto, pô? Ah, peraí. Não tem outra. Mas ela não sabe que tu canta essa música aí que tá. Acabou de falar que a minha voz parece. Pois é, sou eu, moça. É, ele é o Daft Punk. Não, tu acha que o Daft Punk terminou, mas na verdade desagou no Liable, tá ligado? Desde ele faz as pessoas alegres com a música dele. E ele tem o hit, ele tem o hit número 1 dele, que se chama Salve. Manda aí, canta aí pra gente. Eu cantar o quê? A tua música número 1, pô, o Salve. Vai, 3, 2, 1 aí. Não, não faz, o Discord corta tudo, mano, tem raiva. Corta não, lança a sua música. Não, gente, pelo amor de Deus. Me fudendo, mano. É por isso que eu já baixei o volume. Eu sabia que isso ia acontecer. Caralho, mano, travou tudo. Travou tudo, mano. O Discord não aguenta, mano. O Discord é fraco. Como que faz pra entrar no bagulho? Eu tô perdido. Bruno, eu vou te convidar e tu convida geral. Que a Evitra não manja, né? Que das lives lá. Não, ela é gente normal. Mas ela faz live? Não. Ela já tentou fazer, mas ela, sei lá. Tentei fazer, mas eu não aguentei. Achei... Ninguém ia assistir do mesmo jeito. Para a Valone. Um problema de todo stream aí. Caraca, Park, você é mó sem graça, velho. Salve, não. Porra. Não vou te salvar mais também, não. Deixar você... Você aí sozinho. Tô brincando, acho. Fora dessa, mano. Consegui um ponto e um! Peraí, vou nem aí. Peraí, itens gratuitos! O que eu posso comprar com Xbox Rewards? Eita, eu nasci dentro de uma moça. Moça, eu nasci dentro de você. Tu, moço. Alguém me convida? Ah, eu queria te convidar. Eu tirei! Coelhinho, mas eu não posso. Mas fuder, Hunter. Porra, mano, tava muito escroto isso. Hunter. O quê? Eu não consigo convidar. Ô, a live é mais 18, né, gente? Não consigo bater ninguém. A live é mais 18, né, gente? Obviamente. É, eu acho que então, é. Então estou livre para fazer os meus fetiches. Puta que pariu. Ô, oh, Hunter, eu não consigo convidar. Tranquilizado. Por quê? Porra, bora aqui. Cadê? Não consigo, acho que não tá habilitado. É, deve não estar, peraí, eu vou. Ah!
Não, relaxa, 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 relaxa. Por favor, SM, tá aí? Tá, Brasil. Pô, mas já tava de boa, pô. Ah, não, Liabre, não, Liabre, eu vou pro Liabre, na moral. Cara, nem ouvi, mano. É melhor você não ouvir, tá, Walter? Não, Liabre. A cara do Walter, ele tá completamente incomodado com isso. Não, é que eu não tô ouvindo, eu tô tentando, entendeu? Deixa ele falar. Quando você tá, ô, que isso? Liabre, tira isso, pelo amor de Deus. Pior que eu nem tô ouvindo, manos, então... É SMR, gente. Calma, é só isso. Pode botar aí no YouTube. Ah, não. Peraí, que eu tava falando que com a cachorra foi mal. Caralho! Ô, Walter, você tá em live? Tô, mano. Você não tá na minha lista de seguidor. Oi? Você não segue ele, né, seu safado? Admita. Você não tá na minha lista de seguidor, mano. Como assim? O que tá falando, bicho? Você não... Mano, como assim eu não te sigo? Olha que você tirou meu follow. Ih! O cara não quer admitir, mano. Não, pô, não tirei follow de ninguém. Não, não quer. Não, a Twitch tirou o follow. Ou então... Vai, deve ser tem... porque tu me deu ban. É, pode ser, mano. Deve ser isso. Tá bano... É porque mais cedo deu uma doideira, pô, no game aí. Tirou o follow de propósito. Ele deve ter dado ele falou que fazer e fez. Eu dei bloco. Bloco tira fora. Ah, então era isso, pô. Pô, burrão assim. Chega aí todo mundo, cuidado pra não cair na porra. Eu não tô conseguindo. Mas tu tá no jogo, mano. Como é que eu entro? Mano, fala o user de vocês aí, por favor. Usa. Ah, eu tenho você adicionado. Manda mensagem, por favor. Aquelina é coelhinho. Tu tinha você adicionado não, oxe? Black Sharp aqui, hein, velho. Tenho medo dessa cara. Eu tornei dentro de alguém, mano. Cara, essa acessibilidade tá. Como que você entrou? Como é que entra aí, gente? Você aperta Start. Não, mentira, eu não aperto Start, não. Eu só falei. Ei, vocês me deixaram aqui sozinho? Que sozinho, mano? Tu tá parada, pô. Eu estava. A outra já chega acusando o caralho, tá me jogando. Pô! Ô, Bolo, não deixa ele me defender, cara. Deixa eu me defender, porra. Mas tu não tá defendendo, caralho. Tu tá acusando de graça. Eu tô acusando porque a culpa é minha. Eu boto em quem eu quiser. Como é que eu vou botar em você. Me bata, não. Vocês vão morrer soterrado, caralho. Sai daí, mano. Ninguém vai me convidar, não. Eu vou embora. Bicho, eu já falei pra tu mandar mensagem pra mim, mano. Mordeu. Mas manda mensagem onde, meu? No Xbox, cry. Isso aqui é jogo do Xbox, porra. Eu não sei. Tu tá com skin de gato. Como que é teu nome aqui nessa porra? Coelhinho, do mesmo jeito que é na Twitch. Ô, Bruno, manda aí. Não. Manda aí, Bruno, qual que é a user dela, por favor. Eu vou te mandar um convite, é Coeline, tá com Y. Entra aqui, Coeline. Pronto, ó. Entra aí, vai. Caçamba. Recebeu, né, Coeline? Recebi. Meu Deus, mano, agora vai. Agora foi. Eu acho que agora foi, bicho. Não é possível. Chama... Sou eu sou um gato. Ô, Liabre, você não vai chamar a Eve? Meu Deus. A Eve? Eu tô aqui com ela. Cabelo eu tô aqui. A Eve. Meu, eu tô entrando na neve. É, então, é isso que tava todo mundo se fudendo no começo do jogo. Alguém me ajuda, eu tô morrendo. Meu Deus do céu, eu tô congelando. A vozinha, mano. Ai, tá frio, mano. Legal esse negócio de entrar na neve, hein, mano. Mano, eu só lembro do ligeirinho às vezes, velho. Tá ligado? Do Alouca na Chapeuzinho. Nossa, mas o jogo tá meio lagadinho pra mim, velho. Mas esse jogo é meio lagado, né? Pra todo mundo aqui. Tô morrendo congelado. Morrendo congelado. Você é esperta, mano. Já fez um negoção aqui. Olá, Belly. Eu tô morrendo congelado. Mas ela não tem. Vem logo, Belly. Venha, Belly. Caralho, que saco, velho. Eu vou morrer congelado. Não morre, não. Meu Deus. Hoje não, Bolo.
Se eu for abrir qualquer coisa, como é que você vai acabar? Meu Deus, velho. Eu tô presa na neve, eu creio. Estranho, meu campo de visão está afetado. Oi. Senhor Bolo de Morango resgatou cantar Amor de Kenga com o Iago. Mas que Amor de Kenga? Ah, não. Eu não canto isso aí, não. Eu não sei cantar, não. Ele canta às 3 horas da manhã em cima do teto das outras pessoas. Qual que é Amor de Kenga? Eu não sei qual é essa Amor de Kenga. Eu canto pelo telhado. Todo dia assim, quando falei. Abre a porta pra eu entrar, eu fico... Oi? Não tá dropando coisa pra mim quando eu quero. Mas é porque eu tô do lado, pô. Eu tô pegando tudinho. O cara tá de hack. Não, lá em cima eu tava quebrando e não tava ouvindo, mano. Você quer que a gente vai cantar ou não vai? Não, hoje não. Se eu for abrir qualquer coisa aqui, meu PC vai travar. Eu canto, posso. Não. Você vai cantar sozinho? Eu canto, eu gosto. Eu gosto. Como que escreve Kenga? Q-U-E-N-G-A. Mas não é Q-U-E, é amor de quê? Não é amor de quê, ou é de Kenga? É de Kenga. Ah, de quê? Amor de quê? Acho que é saturado, não é? É o quê? Vamos botar a música. Aqui, ó. Pablo Vittar, amor de quê? Oficial, meu. Eu tô conseguindo minerar. Dá permissão pra gente minerar. What? Permissão? É, ué. É. Aperta o select. Mas tu tá com permissão aqui. Eu tô tentando minerar e não tô conseguindo. A gente vai embora daqui. Os olhos não veem, o coração não sente. Eu tenho um jeito de amar bem diferente. É essa música? Ou não? É essa? É, acho que é. Olha ela de calcinha, velho. Mano, tô quebrando os blocos, ó. Fica vendo, ó. Ô, gênio, se tu quebrar com a mão, não vai sair pedra, né? Lógico que vai. Não sai não, Bruno. Não sai, você destrói o bloco só. Quando mudaram isso? Porque isso sempre foi parte do jogo. Sim. Não. Sempre foi assim. Meu Deus, mano, caralho. E eu pensando que era mó problemão, eu dando moderador pra geral, tá ligado? Cara, e não, isso daí só pode ser tipo a maior bait do mundo pra ganhar moderador no mundo do Minecraft, velho. Tá ligado? Eles vão achar que eu sou otário, eu ganhei moderador. O Bruno é pilantra, cuidado. É pilantra, mano, tá doido. Ele é o próprio golpista do Tinder, mano. Aoba, Glício, delícia. Vocês viram lá o cara que deu golpe lá no Tinder, pegou a foto do amigo e botou filtro, aí foi igual menina? Não. Tinha um cara cabeludo assim, tipo Walter, aí veio um amigo dele, fez um amigo, alguém, né, que não conhece, foi lá e tirou, pegou as fotos do Walter, tô dando um exemplo, tá? Pegou as fotos do Walter assim, botou aquele filtro do Instagram que fica um carinha de menininha, tá ligado? Que nem aquele filtro lá. Gente, eu tô cavando um buraco aqui na parede pra estar nossa casa enquanto... Mas se vocês quiserem morrer congelado pra ir, tá ligado? De boa também. Eu achei carvão. Eu estou mirando carvão. Boa, agora tu vai conseguir levar pra casa que tu não tem. Aí fez o fakezão lá e aí o amigo do cara também. Não tem casa, caralho. Tu vai levar essa porra. Me chamou de sem teto. A gente não tem casa porque somos nômade, tá? Respeito. Ah, é? Na última live que eu tentei fazer, você me fudi pra porra. Quem vai me adotar? Oi? Sou um gato vagabundo. Não faço nada, não. Não, não quero você não, Léo. Não sai. Vem cá, mano. Vou pular em você. E aí, caralho? De novo! Eu tô na neve. Mano, essa neve é muito chata, hein, cara? Ô, Bruno, só pra te adiantar, se tu achar diamante, só quebra com picareta de ferro, tá ligado? Agora, onde vocês estão? Ô, Bruno, destruído o diamante, cara. Não tô minerando, cara! Eu tô preso, Tira, ô, Coeline. Aqui, ó. Não, ô, moço. Gente, vamos sair da neve. Meu nome é Evitra. Ah, eu tô achando... Eu só tô entrando na neve, eu não saio da neve. Cheiro de lugar. A neve tá me comendo. Ui. Meu Deus do céu, mano, eu tô morrendo. Tô morrendo. Até a neve e eu ninguém. Saiu daqui, a neve tá me segurando. Nossa senhora, eu consegui. Cheguei. Meu Deus, afundei de novo. Chato, mano. Não, quebrou minha paredinha. Não quebra não, é pra ficar bonitinho. Eu nunca vi isso na vida, velho. Obrigado, Ué. Obrigada. Mas que inferno de
bioma do caralho. A neve é muito chave, vamos lá em outro lugar. Mano, se não tem dificuldade... Eu tô procurando outro lugar pra sair daqui, mas eu não consigo, eu dou um passo. Não, deixa aí, porra, pra ficar a arquitetura da casa, crai. Eu tô assim, de novo. Meu Deus, eu não consigo andar, mano. Julie, cadê o carvão, Julie? Tá aqui comigo. É, então... Eu acho que eu vou tacar um foda-se mesmo, porque eu tô tentando editar essa porra e não vai, pô. Pera aí. Bora ver. Mano, não que alguém queira achar essa porra de live, porque tá uma bagunça do caralho isso aqui, velho. Esses caras, mano, só veio os mais doidos pra essa live aqui, bicho. Cara, eu não quero ficar aí. Tem uma cabaninha lá em cima. Foda-se a cabana. Mano, eu não fui corno de cavar essa porra aqui, tá ligado? Ah, vai lá na cabana, vai. Tu vai encontrar uns caras muito gente fina, mano. Eu sei, eu já joguei essa porra, tá? Vai lá, vai ter uns caras gente fina pra caralho pra te receber. Não, pô, de boa, então. Por que que você me odeia, Hunter? O que eu te fiz? Ah, ela tá falando em negação, entendi. Ela tá falando assim que é pra eu pensar. Ela deve tá falando uma sentença na qual eu tenho que contradizer. Meu Deus, mano, Backyardigans, não. Hoje eu não vou conseguir cantar, se eu abrir qualquer coisa aqui, meu PC vai explodir, mano. Então, esse mine não é oficial, inclusive, se tu quiser eu te passo ele. Mas é tipo assim, ele burla o Minecraft, tá ligado? Eu vou morrer, filho de Kenga. Mano, por que tu não entra nesse ca... Ah, tá, foda-se. Mano, eu cavei a porra de uma casinha bonita pra gente, mas não, a Coeline tem que ser adolescente, tá ligado? Ela, eu sou diferente e eu odeio o mundo e eu não quero ficar na casinha com vocês. Eu não quero esse bioma, cara, você não entendeu que eu não quero ficar dando... Mano, então caminha pela neve, tá ligado? Até tu achar o bioma diferente. Eu não tô fazendo isso, mas eu morri. O intuito de eu dizer isso tem é que tu vai morrendo, morrer. Morrendo, gente, pelo amor de Deus, ajuda essa pessoa. O intuito. Ai, que inferno! Eu não quero mais jogar. Caralho! Ai, eu vou com silício, caralho, mano, essa aí eu vou sair com uns 3 câncer no ouvido depois desse jogo aqui, velho. Meu Deus, mano, vocês são insanos, velho. Vocês? Não gostei. E aí, Xuzão? Ei, Xuzão, tu tá daquele jeito, né, Xuzão? Fala pra mim. Ei, o Xu chegou aqui na live, hein? O Xu tá daquele jeito lá, hein, que eu mando igual no meme que eu fiz. Naquele jeito. Mano, caralho, tá ligado? Tem uma porra de uma porta dupla, filha da puta aqui. Pera aí. Pera, mulher, te acalma, tio. Esperou 9 meses pra nascer, eu espero. Caralho. A vozinha dele é foda, né? O Mario, ele vai ficar falando. Engraçado. É, mãe! Caralho, bicho, tu tá indo pra mais longe. Eu tô literalmente fazendo um caminho pra tu vir, tu tá indo pro caralho, vem pra cá, porra. Para de andar, caralho! E como é que eu vou chegar aí se eu não ando? Mano, é só tu parar de andar pra longe de mim, porra! Atrás de ti, caralho! Atrás! Atrás! Meu Deus do céu, mano! Caceta! É só chegar aqui, velho! O que que tu tá fazendo aqui, Julie? Caralho, volta pra lá, mano! A Julie no meio da salada! Volta aí, caralho! Deu uma pá pra esse gatinho aí! O cara segurando um olho venenoso, velho! Thank you so much! Como é que faz, thank you? Como é que faz agachadinha? Ah, é chique! Thank you so much! Olha isso, que da Coeline, que da hora, mano! Obrigada! É a Coeline, gente! Vou fazer uma escada aqui, ai, sei lá. Também, porra, mano, eu tinha uma skin que era minha, eu tinha me desenhado, cara, só que eu perdi, bicho. É foda. Não, tem o cabelo ruivo. É mentira, mano, ela tem cabelo branco, ela é velha. Mano, o que vocês... Eu tenho pelo laranja, branco e preto. Ela é igual o Xu, então, é ruivo. É o quê? Ai, meu Deus do céu, velho, caralho. Eu ia fazer uma escada pro lado, assim, tá ligado? E do nada começa a cavar um rombo pra baixo.
Eu não tô entendendo mais nada. Peraí, é o quê? Você tá namorando, senhor? A Globo é perdida pra caralho, bicho. Ui. Infelizmente eu sofro. Ei, cara. Aí, ó, atrás de ti. Tem muita neve aqui atrás. Não dá pra ficar aqui, velho. Rantão! E aí, Rantão? Boa noite, Rantão. Vambora daqui, agora. Ah, tô de boa, e tu? Vamos aproveitar que tá no início, gente. Obrigado, Consulite. Ah, o Bolo que falou, com ele no gameplays. Só que eu tô perdida, gente. Tô bem DMA, mano. Que isso? Quem tomou DMA? DMA dando minha arrombada? Quê? Que é DMA, porra? DMA é demais, quando você demais. Toma... Ah, demais. Ah, é? Acho que é demais. Aí, corrigiu ali. Olha lá a cabaninha, lá embaixo. Vai lá na cabana, pô. Com uns caras, gente fina. Tá me ouvindo de boa, gente? Eu tô que falou que é lá, caralho. Minha voz, como que tá? O quê? Não, tua voz tá de boa, pô. Tá vendo lá em cima? Sei lá, Hunter, tu que acha? Tu que escuta trap aí, pô. Tu cheio dessas gírias de trap. O Hunter. É, mano, calma. Tu tem que tratar ele igual uma pessoa normal. É difícil, eu sei, mas... Cara, chegou a hora do... Mano, o Bruno tá com uma skin mó estranha, velho. Sim, ele parece tá com uma roupa de presidiário, né? Parece. Você é preso, Bruno? Não. Ô, caralho. Mas olha, sua roupa de presidiário. Nada, tá ligado? Mano, eu só me pergunto assim, o que caralho vocês estão fazendo? Mas de boa, a outra achou carvão aqui, então tá safe. Ah, gente, vamos sair dessa casa, mano. Eu tô esperando pra poder sair daqui, cara, senão eu vou ficar morrendo lá. Não fui eu que te bati. Eu sei. Eu tô morrendo de fome. Ô, louco. Tá amanhecendo, tchau. Adios. Eu vou embora com você. É assim, a gente abriga os caras e eles vão embora, abandonam a gente. Falando, caralho, vem pra cá, porra. Larga de ser vagabundo, vocês dois. Onde é que eu tô, mano? Se fuder, eu acho que é pouco, eu vou ficar aqui pra ir. Eu tô preso, eu vou morrer. Só assistindo aqui. Tem, pô. Tá ali, ó. Debaixo de ti, ali tem um patins ali, ó. Tá aí o teu patins aí, ó. Ai, caralho. Para de graça. Muito engraçadinho. E aí, Globo, descobriu mais alguma coisa? Morri porque veio um zumbi dentro da neve, cara. Zumbi caiu em cima de mim na neve. Mata logo o zumbi do chapéuzinho de ouro. O zumbi do chapéuzinho de ouro. O zumbi do chapéuzinho de ouro é foda, mano. PS caindo pra caralho do nada. Mano, por que meu coisa tá caindo assim, mano? Olha, achei ferro de novo, mais ferro. Ah, mano, eu queria minha pá que a Eve deu. E a Dark não joga não também? Dark, joga pra gente, Dark. Agora. É uma exigência. Exigência. O psicólogo tá em dia aí, hein? Então tá em dia. É porque o Duto não sabe que língua de gato é mais áspera, tá ligado? Eu sabia miar. Tá aí, ó. Viu? A lore do gato. Minha lore, minha história. Respeita minha história, Halter. Mano, Bruno, eu vou pedir, gente. Que isso? Vou te bater, ô arrombado. Na cadeia. Não tem como bater no Bruno. Ó, tem ferro aqui, ó. Isso aqui é a gameplay do amor, tá ligado? Que amor, que mano. Quer ver a gameplay do amor aqui, ó? Vou mostrar a gameplay do amor. Não, tenho até medo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, espera um pouco que vocês vão ver, ó. Gameplay do amor aqui, ó. Aqui, ó. Pra vocês verem o que é gameplay do amor aqui, ó. Aqui, ó.
Pô, o Jab tá lalando tudo, mano. Tchau pra vocês, mano. Vou levar tudo. Mano, tem alguém com espadinha aí pra dar banho nesse caralho? Play, meu amor. Tchau! Roubei tudo, cara. Pô, acabamos de perder os itens tudinho. Deixa pelo menos a cenoura pra gente plantar, tá ligado? Quando tu morrer lá fora. Vou deixar a cenoura pra vocês. Obrigado. Toma a cenoura pra vocês. Glizera! E aí, Glizera? Fora nada, a gente vai encontrar um lugar melhor e vocês vão. Mano, quando tu encontrar um lugar melhor, sim, tu vai acolher a gente, tá ligado? Do jeito que a gente te acolheu quando tu tá lá fora. E é sobre isto. Tá tudo ruim. Não dá, mano, é os bioma novo, cry. É tua culpa, não. Minha culpa, mano. O Bruno que generou esse mundo, porra. Você que gerou isso aqui. Não, mano, foi eu não. Eu fiz só o Minecraft. Entendeu? Não, a culpa é claramente dele, que ele que é dono do negócio. Vou falar que não é Glauber, a culpa é minha, eu faço o que eu quiser com ela. Ou seja, não é minha. Não, mas eu tô colocando a culpa em você, então é sua. Só a culpa, não, poxa vida. Se você colocou a culpa nele, a culpa era sua. Mas é só isso mesmo, só a culpa. Ai, inferno! Caralho, Coeline. Então eu vou te perguntar, Coeline. É muito chato. Coeline. Vamos sair daqui, pelo amor de Deus, mano. Tem Coeline. Um lugar aqui mó da hora, mano. Então eu vou te perguntar. Tem culpa eu? Pô, tem jungle, tem selva, tem floresta, tem praia. Já tomou vários unfollows aí pela pedra ali. Tem pasto, tem tudo, mano. Vamos, tem deserto. Vamos pra outro lugar, mano. Isso aqui é muito ruim. Mano, se vocês acharem, tá ligado? Nada contra, eu vou mano. Vou procurar então pra vocês. Vai nice. O bolo falando, dá um grito aí pra fazer um negócio. Quem, eu? Não, né? Foi não, foi lindo. Tô procurando uma joia rara chamada Gliss, já ouviu falar? Ai, gente, eu vou achar um lugar, vocês vão ver, mano, e a gente vai. Mano, aí sim, pô. É, eu tô procurando também, né? Já estou aqui na missão. Eu tô morrendo de novo! Ai, mano. Gente, vocês estão andando na perna. Eles mal sabem, mas eu botei a dificuldade na pior. Tá morrendo pra caralho. Quem tá tirando em mim, cara? Meu Deus do céu, sai de mim, caralho. Ah, vai tomar no cu esse lugar, porra. Quem criou isso aqui? É o Bruno, foi o Bruno, foi o Bruno. Tem que ser condenado pela lei, mano. Quem fez isso? É um decreto, mano. Vou chamar o Ibama, mano. Tamo maltratando os animais aqui. Ai, de novo, não. Não diz pra onde eu tô indo, eu já me perdi. Não. Eu já me perdi. Não. Essa neve chata. Tem um minério verde aqui, achei. Nossa. Um minério verde. É urânio. Só ela falando mais cedo, eu já joguei isso aqui. Não, então, mas esse aqui eu não vi. Ah, não, pera, acho que é esmeralda. Aqui. Será que é esmeralda? É misturado com laranja? Ai, socorro! Meu Deus, que lindo. Ah, não morra. Eu achei um buraco gigante aqui com muito minério, mas é isso. Que isso? Ah, gente. Um buraco gigante com muito minério. Eu não consigo sair daqui, quero. Cara. Achei polêmico, não fale mais. Pronto, consegui, meu Deus. Consegui. Estou conseguindo andar. Mano, tá ligado? Tá, só tá. Mano, não é possível, velho. Oh, jeez. Ah, eu vou morrer de novo. Eu tô muito triste, cara. Eu vou ter que fazer comida antes de sair em busca de um lugar melhor. Inferno! Comunismo. Morrer de comunismo. Olha, eu achei um negócio aqui. Foi falado comunismo, morreu de comunismo. Sim. Peraí, calma. Meu Deus. Ó, tô achando o lugar, gente. Estou esperançoso. Tô vendo água. Oh, jeez. Tô vendo água. Pega o mapa.
Me visualiza aí, ô Halter, me visualiza eu. Mano, tô morrendo congelado, tá ligado? Me dá view, me dá view. Ah, o Halter falou pra caramba, tá aí, se aventurar também. Não, eu morri, cara. Eu morri pela casa. Isso aí. Tá de olho errado, mano. Até vejo, cara. Caralho, não acaba. Eita, eu achei alguma coisa, hein? Achei uma coisa, mano. Achei pedra. Pedra, eu também perdi meu mapa, porque veio um esqueleto e me atirou a flecha dentro da neve, mano. Meu! A culpa tem que ser sua, Bruno. Não fale do Bruno, né, então. Não fale do Bruno! Gente, vem aqui, ó. Pega o mapa e olha, visualiza eu, visualiza eu. Quem tá me visualizando aí? Ele abre ele visualizado. Eu achei alguma coisa aqui. Uau! Uau. Aqui onde eu tô é nice, Globo. Aí a gente tem que fazer caminha pra quando morrer aparecer aqui. Tá bom? Se eu conseguir me mexer, eu já fico feliz. Mas eu não sei sair do lugar. Tô fazendo uma aventura aqui, em busca do lugar perfeito. Eu acho melhor a gente resetar a Cid. Não! Caras, eu acabei de olhar lá pra puta que pariu, esse Bilma vai muito longe, mano. Então vamos sair daqui, porque eu não aguento mais. Caralho, tipo, não tem lugar pra caralho, velho, pra onde ir. Bora ver. Olha onde eu tô. Não, pera, que parece que tem uma solução. Parece que tem um aleluia. Não. É só mais neve mesmo. É só mais neve mesmo. E aí, vocês querem outra seed? Alô? Eu achei, vem em mim. Onde é que tu tá, caralho? Dá TP em mim, você não é o chefe. Não, porra, TP não, pô, que isso? Chegar a pé. Eu tô longe, num lugar aqui, ó. Where are those guys? Ei, rapidão, deixa eu fazer uma coisa. Nossa, carregar o mapa. Tô ficando irritado. Quando é que eu desligo o V-Sync aqui? ESC, configurações de vídeo, etc. Onde? ESC, configurações de vídeo, etc. Etc? É, pô, vai tá lá, tudo pra lá. Eu vou ver onde é que esse bicho tá. Ô, oh, caralho. Aí é foda, Bruno. Ô, pior que eu não achei pra desligar o V-Sync. Calma aí. Tá em português o teu jogo? Tá, peraí que eu vou ver aqui. Eu tenho em vídeo, Gabi. Eu já estou em vídeo. Gente, que estranho não achar isso, mas beleza. Inteira, ocultar mão, esconder boneco de papel, ocultar HUD, animação de tela. Caralho! Seleção para novo. Caralho! Assim não tem, gente. Poxa! Eu acho que meu jogo tá caralho. Decente, mano. Meu mundo tá uma bosta. Ô, oh, Gliss. Joga com a gente, Gliss. Ninguém que sabe jogar, não. Eu não sei jogar, não, Gliss. Eu só tento jogar. Acho que esse mapa é novo. Caralho. Eu saí rapidão pra um negócio. Beleza. Vou ver se no menu principal dá pra mexer melhor. Qualquer coisa, vê pelo painel de controle da NVIDIA. É, já pode fazer por aí também. Mas desabilita eu não tinha como fazer pelo jogo. Isso que é estranho. Boa, me tranca aqui, caralho. Meu Deus, como que... É, então. GG.
O Liabre tá pra lá, ó. Mano, então, eu acho que o lugar onde tu tava não... É meio que foda-se assim, tá ligado? Nossa, mano, quase morri. Ai, vou morrer, de fome. É, acho melhor a gente tentar outra semente, cara. Isso aqui não dá não, mano. Mano, tem muita neve. Tem muita neve. Não sei se é a neve que tá fazendo travar, mas tá travando muito. Reduz o gráfico no Xbox, pô. Tá no mínimo já, eu tirei tudo. Flor, detalhe, essas coisas, nuvens. Você tem que tirar o anti-aliasing, velho. Aliasing, eles, não sei lá. Deve ter, Bruno. Tem, pô. Tira o anti-serrilhamento do Xbox. Cara, anti-serrilhamento, sei lá, velho. Eu sou a favor só do mínimo, tá ligado? Acho que deixa muito feia a imagem, pô. No Minecraft, você diz, né? Qualquer jogo. Que isso? Mano, parece que alguém passou o dedo, velho. Ah, depende, né? Tem jogo que fica bom, tem jogo que fica ruim mesmo. É, os sistemas de anti-aliasing são a mesma coisa, pô, pra tudo. É sempre o F, o FXA e o... E o outro lá que eu esqueci o nome, o outro, o TAA. Eu não lembro do significado deles. Pô, caralho. Então tira, pô. Abaixa pra caralho. Tá no máximo do máximo do máximo, gente, a Lizen. Eu acho melhor tirar a semente e a gente tentar outra, guys, porque tá foda. Gente, pega o mapa aí. E aí, vamos resetar a semente? Mas vocês ouviram o que eu falei? Não. Aqui onde eu tô não tem neve. Pode vir. Onde tu... Mas tipo, tu varou, mano. Pega o mapa. Eu vi onde tu tá, pô. Não andei. Tu passou da torre, não passou? Da torre lá que a... Não, eu fui pro outro lado. Qual lado em direção à torre? Em direção à torre? Eu fui pra trás dela, mais ou menos. Na esquerda, olhando pra esquerda dela, assim, meio que pra trás. Eu sei. Então, eu vi, pô, onde tu tava. Tu foi... Se a gente presumir que a saída da casa é norte, tu foi pro norte. Não. Eu fui pro... Eu acho que não foi pra aí, não. Fui pra... Se a saída da casa é norte, eu fui pro oeste. Oeste? Uhum. Entendi. A esquerda da porta, quando saindo. Só que eu morri desgrama agora. Porra, Chu, que isso, mano? Me fudeu. Eu vou fazer um túnel infinito em além aqui, quando encontrar um... Mas, gente, tá dando a minha hora. Eu tenho que sair, que eu tenho que comer e depois dormir. Não, de boa, mano. Que isso. 9 horas já. Eu tenho que comer pra depois dormir. Tá travando muito. Vamos abrir outra semente, mano, na moral. Eu faleci. Será que o Mine tá travando assim pra mim, gente? Bruno, tu consegue ensinar o Shu a fazer o esquema? Ele tá querendo jogar. Entra aí, o Chu. Chega aí, Chu. Ô, caralho. Morremos. Mano, esse bioma tá fudendo, mano. Sério. Não precisa baixar. E aí, seus cornos? Bora lá, gente. Pegar outro mundo aqui nessa porra. Esse aqui não tá dando, não. Não grita não, puta. Caralho, Hunter. E aí, gente? Nossa, o Hunter me deixou surdo, velho. É, ego. Direto? Tem que mandar um... Esse link tá funcionando? Tá. Acho que tá. Peraí, já volto. Quem que entrou aqui? O Chu. Ixi, beleza. E aí, Leab? Já volto rapidão. O Wisebot é foda. Eu tive que baixar... Tá a aba de vocês, senão vou ouvir todo mundo 3 vezes. Eu acho possível. Ainda deixa na qualidade 160p lá pra não atrapalhar a net. Não, isso aí é de boa. Não dá pra eu não, isso aí. O problema é só a voz mesmo. Sei lá, não consigo ouvir minha voz, velho. Eita,
Eita, pô, me gritou. Tá tão alto assim? Foi mal, tava. É que eu entrei agora. Aí você falou. Relaxa. E aí? É. Caralho, morreu a vocalista do Calcinha Preta, velho. Ai, tadinha. 43 anos, caralho, era nova. Pra nova. Muito nova. Agora que chegou, e aí, Eve? É a Eve, agora é a Eve mesmo. Caralho, agora é a Eve. E aí, Eve, beleza? Oi. Oi, Eve. Temos uma parente sua. Grande Eve. É que você é a Eve. Ué, essa mina é um bosta também, foda-se. É, uma é a Eve, a outra é a Eve leve. Não, mas essa outra ela é Eve só de falsificação. A menina tá aqui, você tá falando isso, rapaz? Piada merda, foi mal, não podia perder o trocadilho. Ai, meu Deus. Dá um socão nele, ô Evita. Desculpa, eu não podia perder essa piada. Deixa eu dar um grito aqui, gente. Dá um gritão. Não, não. Ai, desculpa, isso. Dá um gritão aí também, Eve. Não, não posso. Porra. Isso, vocês estão tudo aí, no... Sim, mano. Chega no aí. Online? Uhum. Chega aí, mano. Tá quebrado, eu demoro de um ponto de ano. Não, que eu tô falando. O que eu tenho que fazer, Raul? Não, sério mesmo. Eu sou meio burra. Quê? Sei lá. Queijo. Queijo. Mica saiu. Ô, Mica. Mica fica aí de palhaçada. De bombom doce. É, como que eu faço pra entrar? Calma, eu tô criando um mundo aqui. Eu também tô. Tá esperando o Halter criar um mundo. Caralho, mano. Nossa senhora. Tá fazendo desafio da farofa? É, de farofa. Farofinha. A Morena já foi embora, então agora dá pra jogar. Porra, mas tu assistiu a live daquele jeitão lá? É, mais ou menos. Mais ou menos. Oh. Não aconteceu nada, não. Porra, bicho. Sua namorada ou... Ela é sua namorada ou acho? Não sei dizer. Aí. Crush. É um crush. Amizade colorida. Amiga que o chute é mole, ele pega, né? Ele não quer falar pra não se comprometer, senão vai apanhar. Não, eita, mano. Não, a gente não conversou disso ainda. Só por isso. Não sei. É aquela amiga que se der mole, pega, né? Eita. Ô, louquinho. Ela tava aí hoje. Só o H2O9, bicho. O que, que é H2O9, caralho? Porra, mano. Caralho, toda vez eu tenho que explicar essa piada, eu vou parar de fazê-la. Ai, meu Deus, eu lembrei do filme. Ai, mano, caralho. Ah, você já falou, verdade. Alguém lembrou. Desculpa, você já falou. Só usa o mapa. Não use o mapa, só usa o mapa. Vamos poupar mapa, por favor. Please. Só usa o mapa. Só me ensina como entra da Ike, né? Da Ike? Então, da Ike, eu tenho que te convidar, da Ike. Nem esconde que é do Sul. Aí eu vou te mandar o convite daí. Cadê? Como é que é o teu nome no Xbox, grande Eve? É a mesma coisa que tá no, na Twitch. Todos são streamers? Não, a gente. Alguns são atores e fazem OnlyFans. Alguns são os atores por mim. Nicolas, tudo que vem de você eu não acredito mais. Quem que é Nicolas? Pô, não sei nem o que tá falando. Não é ferrado que se chama Nicolas Hunter. Não, sequer não, mano. Vazio, eu não consigo. Foi mal, eu não consigo chamar ele de Hunter. Foi mal. Sei nem quem é, mano. Cara de Nicolas. Não, do nada. Entrou mais alguém aí que eu não sei? É, todo mundo tem nome, o Hunter. É, o meu é Hunter, pô, e o teu? Engraçado. Mas como é que adiciona aqui? Aí eu não sei, quem tá dizendo é tu, mano. Eu sou a Glauber. Ela é Glauber. Nem fodei, moleque. E o pior que, tipo, o pior que eu que botei essa porra de apelido, não, tá ligado?
por que você fez isso com ela? Você queria falar mais. É porque eu tenho mania de ficar chamando os outros de não sei o que, som, e eu vou emendando um monte de porra, tá ligado? Aí tudo começou com eu chamando ela de Julia, depois foi Julisson, depois Julisson Glauber, tá ligado? Depois Julisson Glauberson Flyson, tá ligado? Glauberson Fly, depois Glauberson Sauro. É, enfim. Julisson Sauro. Pô, fala essas merda pra vezes pra vocês, mano. Já deu, eu te chamei de Chuzeirasson. Tu que não reparou. Meu Deus. Tá de graça pra Game Pass ou Minecraft? Dependendo da hora, depende. É, sim. Tá de graça. Só que, tipo assim, né? O Game Pass não é de graça. Então tá de graça por R$35, mano, ao mês. Não, R$5. R$5 ao mês? Não, se você assinar. Gaguejou, perdeu algum. Se você assinar a primeira vez, são R$5. Por que a primeira vez é mais barato? É porque é pra chamar as pessoas, né? Ele não entendeu. Ah, não, ele é puta que pariu. Que piada. Aí eu demorei pra entender, foi mal. O bichinho na inocência, todo se explicando aí o serviço aí da porra toda. Mano, esse VOD vai ficar privado no YouTube, tá ligado? Isso aqui não pode ficar salvo, não. Pode não, mano. Tinha 11 pessoas assistindo, já foi pra 4. Tudo bem, de leves. Daqui a pouco a Bruna chega em casa, ela aparece aí. Eu vou ver ali meus follows, só os follows caindo, tá ligado? Tava chegando em 300, aí eu vou ver 100. Oh. É a live que espanta as pessoas. Caralho, eu literalmente perdi um seguidor, velho. Me foda. Sério mesmo, eu tava com 241, eu tô com 240 agora. Não, tá marcando 241, velho. Não, então a pessoa deu um follow agora. Ah, deve ser por causa do Bruno, pô. O Bruno deu um follow. Muito Bruno. O Bruno deu um follow, mas foi um follow. Não foi o. Não, foi um follow culposo, não foi guloso. Será? Já tem mapa, alguma coisa assim que eu tô putada aqui, gente. Onde é que tu tá, moço? Pô, apareceu aqui, eu não consigo nem te adicionar. Não apareceu nada nessa. Ué, pô. Pera aí, Budevski. Pô, o pior foi o Bruno dando banindo o Haunter da minha. Porque live, eu te falei, pô. Mas aí, como é que é o teu nome? Apareceu. Como é que é o teu nome? Chuzeira. Chum. Na live, cara, na live. Xbox na live. Live, Chusalém. Mas não é da live. Xbox é. Live. João. X-U-A-M-U-M. X-U-A-M? U M? Chuma 1? Não, X-U-A-U-M. Ah. Chumar. É, foi o que ele falou. Ô, cacete de aguda. Cheguei. Pô de casa, alguém tá aí? Oi. Oi, tudo bom? Por você sempre. Alô. Oi, olá. Pão. E aí, tudo bom? O encontro das Zevs. Caralho, ia falar, tem Halter, tem... Encontro épico, se olhem, se olhem. Acho que eu achei o Haunter. Olha pra ela aí. Gente, pra onde vocês foram? É, cara, ela tá viajando, hein, mano. Me aceita aí, Haunter, te achei. Eu estou confusa. Mano, eu já tô até te convidando pro jogo, a menos que eu tenha convidado algum venezuelano muito misterioso aí. Que? Vai dizer outro. Porra, teu nome não era só João, caralho. Teu nome era um nome gigantesco, agora eu convidei algum latino pra cá, velho. Não é nome, é João, mano, não tem mais. Não, o teu aí. Nome é João, hashtag, um monte de caralho, pô. Ah, no... Ah. É, nem sei porque tem essa merda no meu nome. Por quê? Vou quebrar a arvorezinha. Algum boliviano me tá... Como eu aceito seu convite? Eu sou burro. Piorou porque eu não sei nem cadê tu. Como é que é tu... É. Sai, caralho. O Gris só tá dando risada. Eu posso jogar no... Pode jogar essa porra. Já te chamei pro jogo. Sim, senhor, piranha. É isso, gente. Tudo bom? Quanta agressividade. Tá, beleza. E agora? Não é? Mano, vamos começar com o básico, fazendo aquilo que a humanidade é excelente em fazer, que é destruir a mata e construir uma casa. É porque tem um coelho, o coelho mora em buraco. Ah, entendi. Ah, eu só de olhar aqui o Mario já me recordo. Eu faço casinha também.
Tu já é o quê? Tô lembrando da minha camiseta de coelho, mano. Tu é o quê? Tua caderneta de coelho? Eu tenho uma camiseta. A camiseta não é legal, eu não gosto dela. A camiseta é uma aula. Eu tenho uma camiseta que tem dois coelhos transando. Quando que tu começou. Tu comeu já? Quando que tu comprou a tua caderneta de. De coelho? Tem um clipe disso, eu tenho uma camiseta que tem dois coelhos transando. Caralho, coelho, não sabia que tu vendia esse tipo de coisa não, mano. É coelho, ele é muito chutado, bicho. Cadê o Bruno, pô? Eu tô achando o Bruno muito shy, mano. Ele falou que já volta e sumiu da live. Putz. Ai. Que live? É, o Bruno tem live, o Hunter também. Então tudo que você falou foi visto por milhões de pessoas. Milhões de pessoas. É só eu aqui com... Caralho, não, tô com 7 pessoas, foi mal. Desculpa, eu já ia falar que não tinha ninguém assistindo. Não, desculpa. Daqui a pouco eu pego um prego e martelo minha mão aqui. Como compensação. Uma música russa, velho. Teu coelho no glove, man. Cox, o pien de garage. Essa todo mundo já escutou, né? Não. Meu Deus, mano. Polo Scout, nunca escutou, velho. Mano, de cabeça eu não lembro o nome de música, velho. Não, mas é um meme, cara. De uma vaca dançando pra um lado e pro outro, pô. Ah, só lembro do Mini Boy. É o Mini Boy. É o quê? Você nunca viu o meme do Mini Boy? Beleza, tu nunca viu o Polo Scout e eu nunca vi o Mini Boy. Justo. Porra. Justo. Fan Square. É você, gente. Coelhinho. Calma aí, acabei de entrar. Acabei de entrar no jogo, pronto. Cara, o coelhinho tá baixo pra mim, mas eu vou aumentar ela, mas eu sei que qualquer hora ela vai surtar e dar um grito aí, eu vou ficar bolado. Ela não grita. Não nem grita? Ela passando tu raiva tava no jogo. Começo da porra do jogo aqui? O Gris tá jogando com a gente? Tá, pô, ele tá aqui do meu lado. Ah, ele tá te mamando. Tá aqui também? Sim, mano, é por isso que ele não tá falando, é claro. Ele tá com o... Eu tô falando... Vocês são ridículos, cara. Ai, cara. Coitado, cara. Coitado. Ai, do gente. Cara. Sim, olha o nível, olha o nível das pessoas. Tá nem aqui pra se defender, putaria. Mata a galinha. Ah, esse... Mata a galinha. O Halter ainda não consegue comentar a hora que alguém falou, porque... Já tá pegando comida. A hora que o quê? Alguém comentou porque a Bruna não tá de pé, não tá sentada numa cadeira. Eu falei, porque ela quer sentar no meu colo, você levei um tapão assim, fora da câmera. Falei, um tapa. Coisas assim, que acontecem. O Gliss acabando de ele. Gente, ai, vocês fizeram uma casa na parede, nice. Deixei pra aí. Ô, Gris, falaram que você tá mamando o Hunter, isso é verdade? Gente, eu vou indo lá então, tá? Tchau. Boa noite. Beijão, Liabre. Fica bem, cara. Deu tudo certo também no teu trabalho, bro. Ah, agora Dorme você tinha entrado na minha toca, né? E tava falando mal do meu buraco aqui. Eu? Quem que tá falando do teu buraco? Você tava falando mal da minha toca aqui. O que que precisamente eu falei? Com miquitas. Miquitinhas. Ah, então se tu não lembra, então não existiu, mano. Eu achei uma puta caverna na água aqui. Puta merda, peraí, socorro. Alguém me chuta. Quem que tá falando? Alguém te chuta? Como assim? Ah, é, me fala. Me chuta! O que que tu quer, bicho? Que alguém chute ela. Ah, tá. Não, eu falei, ajuda, caramba. Tem espaço aqui pra colocar comida? Não é, bicho, eu tô vendo a Coeline aí, Coeline, pô, ainda é quarta-feira, cara. Gente, eu estou com muitas comidinhas. Hoje é pré... quarta. Hoje é pré-quinta, pô. É pré-quinta. Hoje é quarta. Mano, alguém me ajuda, não sei onde eu tô, velho. Achei. Eu não sei onde eu tô. Deixaram a porta na minha cara. Eu achei o pessoal aqui no mato. Oh, eu achei. Fazendo comida. Faz um esqueleto. Ai, que susto. Licença. Oh, obrigado. Oh, fecha a porta. Deva quebrar a porta não. Manos, eu vou falar isso só mais uma vez. Ai. Ah, eles estão se matando, eles estão se matando. Porrada, bate. Ai. Não tem como em alguém se eu não tenho nenhum que usar. Não, deixa eles. Deixa. Mano, vou fazer um bolão aqui que você. Não! Eu ia fazer um bolão, porra. Ia apostar em alguém, porra. Porra, tu trollou. Não, atira no coleguinha ali. Não, agora tu vai morrer, mano. Tô nem aí. Filha da. Ih, aqui tem água. Ah, morri. Agora tu vai morrer, não tô nem vendo. Morri não. Que sacanagem. Tô vivão. Ele abriu da porta. Aí já é um corno, mano. A porta é cheia de flash. Segure rápido aí. Tic!
ideia fazer um buraco na montanha? É, não sei. Eu fiz o buraco, algum problema? Nenhum. Ah, tá. Só curiosidade mesmo. Ah, buraco na caverna é mó estilo. Ah, é, eu sempre começo fazendo um buraco em algum lugar, depois eu construo uma casa, porque tem que se abrigar, ué. Que porra de barulho foi esse, cara? Estou colocando carninhas pra fazer. Vou dar uma carninha pra cada um, hein? Tá, uma carninha pra senhora. Tá, porra! Pera aí que eu esqueci como joga. Letra Q. Caraca, velho, peraí que eu esqueci como joga o negócio. Mano, o que que tá acontecendo aqui, velho? Mano, a Corine me deu um tapão, velho. Aqui, ó, uma carninha pra você. Frente, opa, Corine! Carninha pra você. Tá aí, uma carninha pra você. Ah, muito obrigado. Já volto, gente. Uma carninha pra você também. Obrigado. E uma carninha pra você também. Obrigado. Ai, ai, peraí que travou tudo, senhor amado do pão. Caralho, acho que o Halter pegou minha card. O Halter, você ficou com duas cards. Não, ah, sim, foi mal. Não, agora você jogou as duas. E aí caiu no na Coeline. Agora é minha, quero nem saber. Como é que dropa som? Não lembro, mano. Faz tempo que eu não jogo isso aqui. Nossa, eu fui falar aham e saiu TV, mano. Caralho. Gente, quem que tá lá longe? Acho que é o Bruno. Bruno, que nasceu. Acabou de entrar. Pô, dropa a carne aí, Corine. Ixi, o Crane ficou sem internet, mano. Abre o inventário e joga. Porra, mano, o Crane não vai conseguir jogar, jogar, bicho, eu vou chorar. O Xiu saiu. O Xiu saiu. Não saiu, não. Eu não saí, não. Aí só, você foi desconectado. Caralho, não posso estar.